tudo bem? Seja bem-vindo ao Hotel Fox. O que eu posso fazer por você hoje? Você tem uma reserva? Ok. Pode me dizer o seu nome, por favor? E você pode soletrar esse sobrenome? Ok. Ok, já te achei aqui no meu sistema. Então, pelo que eu tô vendo aqui, você reservou uma suíte para 2 pessoas. E a suíte é completa, com uma banheira e todos os serviços do hotel, não é? Pra ir aos restaurantes, nosso spa. Ok. Então, você pode me passar os seus dados de contato só pra eu ter certeza que tá tudo certo na ficha? Caso a gente precise te contactar em algum momento durante sua estadia, que é de 7 dias? Perfeito. Então vamos lá. Seu celular com TTT, por favor. Ok. Legal. Então você teve uma pequena jornada até aqui. Vocês vieram como? Carro, avião. Foi sua primeira vez? Não. Que bom. Eu costumo sempre ter bastante medo de voar. Você consegue me encontrar no cantinho, virando uma bolinha assim, te vendo. Mas eu fico feliz que esse não é o caso pra você, que você fica tranquilo. Ok. Então nós temos aqui 7 dias, suíte completa. Na suíte completa você também vai ter o acesso ao spa. Nosso spa tem vários tratamentos. Você pode fazer limpeza de pele, que é interessante já que você está no hotel fazenda e não na praia. Apesar de nós termos a piscina aqui, a limpeza de pele só vai te deixar sensível no primeiro dia. Então, se você fosse fazer, talvez seria bom você aproveitar a piscina de manhã e fazer de tarde. Nós temos limpeza de pele, vários tipos de massagem. Temos reiki, que é muito gostoso, te ajuda a se sentir bastante energizado. E alguns outros tratamentos, além da limpeza de pele, se não me engano. Só um segundo, eu vou constar aqui tudo. Ok, então nós temos tratamento facial anti-idade, anti-acne, massagem facial relaxante. Nós também temos aqui massagem nos pés e nas mãos e reflexologia. Cada um desses tratamentos você pode comprar à parte. Aqui na recepção você pode fazer a reserva comigo ou com alguma das outras pessoas que ficam aqui no meu lugar quando eu não estou no meu turno. Você também pode ir direto ao spa, se você quiser dar uma passada. Ele não é muito longe das piscinas, mas se você ligar a cruzinha, né, chave da velha, e o número 2 vai ser o spa, lá do telefone do seu quarto. Se você ligar cruzinha e o número 1, você fala com a gente aqui na recepção. Então, nós temos aqui o spa. Como você comprou o pacote completo, você vai ter acesso a alguns tratamentos. Você vai poder fazer as massagens, a reflexologia. Então, isso já está incluso no seu pacote. Qualquer uma das massagens de 1 hora, de 1h30, é um preço extra à parte. E a reflexologia dura 45 minutos. Se você quiser algum outro tratamento, a limpeza de pele, o reiki, como eu disse, basta ligar. Número 2, ou ir direto ao spa, que você consegue encontrar facinho perto das piscinas. Como eu acabei de falar, nós temos as piscinas aqui no nosso hotel. Tem 3 piscinas muito especiais. Uma piscina de ondas, é muito gostoso. Apesar de nós estarmos no meio do mato, vai te fazer sentir que está um pouquinho mais na praia. É muito deliciosa, mas eu recomendo fortemente que você não deixe qualquer criança por perto. Eu sei, no momento vocês não estão com crianças, mas é sempre bom dizer que se você também não souber nadar muito bem, não vá muito profundo as piscinas de ondas, porque é no fundo onde fica mais intensa as ondas. Então,
no rasinho, curtindo a maré, indo e voltando, indo e voltando. Eu acho uma delícia. Além da piscina de ondas, nós temos uma piscina aquecida. A piscina é deliciosa para você passar a tarde. Mesmo no finalzinho da tarde, quando tá começando a ficar um pouco de frio aqui, ela continua numa temperatura super agradável, muito gostosa mesmo. E ela é a maior das nossas piscinas. Ela é muito gostosa também porque tem um pedaço como se fosse uma pequena cachoeira. Então, se você ficar com os ombros, é bem grande. Então, vários hóspedes conseguem aproveitar. Se você ficar com os ombros nela, você sente a queda da água e é muito gostoso. Muitas pessoas que gostam de fazer meditação já me confessaram que aqueles é um dos melhores lugares no nosso hotel. O diferencial da piscina infantil é a temperatura super amena, não vai incomodar nenhum bebê ou criança. Também nós temos 2 salva-vidas a mais. Em todas as nossas a gente tem 2, mas na piscina infantil nós temos 2 a mais. E esses 2 a mais também são recreadores. Então, eles fazem brincadeiras com as crianças, ajudam elas a aprender a nadar. É muito especial para todos que trazem um pequenininho aqui para o nosso hotel. Então, caso você tenha algum amigo que esteja procurando por um bom lugar para crianças, aqui é um. Então, você tem o passe liberado para todas as 3 piscinas. Aqui, deixa eu ver aqui. Sim, nós também temos o restaurante. Nós temos 2 tipos de restaurantes diferentes aqui. O primeiro dos ambientes é um bar, que é só para maiores de 18 anos. Lá você encontra vários drinks diferentes. Ele é muito gostoso, ele tem um ar meio no ar, um pouco antigo. Você pode fingir que é um personagem num filme de gangster. Eu acho muito delícia. Lá você também encontra algumas coisas que você normalmente encontra no salão de jogos, como bilhar, mas nós também temos, isso é bem especial, jogos de cartas. Então, 21, blackjack e poker, truco, e as velhinhas gostam da canastra também bastante. Então, você pode brincar. Nós não fazemos apostas com dinheiro aqui, é apenas com fichas e você não tem que pagar pelas fichas. Basta você entrar no bar e ir em nenhuma das mesas. Então, totalmente gratuito para você jogar e você não corre o risco de perder dinheiro. Você tem vários drinks, vários tipos de caipirinha, caipirosca, com muitas frutas diferentes. Dependendo da temporada, eles têm frutas baseadas nas frutas da temporada que estão super frescas. Nós temos um pomar aqui na propriedade que dá as nossas goiabas, morangos, kiwis e laranjas. Elas são todas daqui, todas orgânicas. Então, essas caipirinhas, caipiroscas são especialmente refrescantes, vale a pena. Além disso, tem uma carta de cervejas artesanais. Então, se você ama cerveja, eu aconselho muito. Nós temos todo tipo de cerveja. Nós temos IPA, Stout, as mais claras, as mais escuras, Indian Ale, Pale Ale. Nós temos todos os tipos. E uma coisa muito legal é que, ultimamente, a gente anda estocando algumas cervejas diferentes. Então, cerveja de açaí, cerveja de pudim. Então, tem vários sabores. Se você quiser experimentar, além de uma boa carta de vinhos, brancos, tintos e rosés. Se você quiser dar um belo brinde, nós temos champanhe. Se não me engano, tem 3 diferentes no menu. E no bar você também pode pedir alguns petiscos. Não a refeição completa se você realmente estiver a fim de uma mega comidinha gostosa, mas você tem maravilhosos petiscos lá. Então, você tem samosas vegetarianas e normais. Você tem a carne de soja acebolada, além da carne normal. São muito amigáveis para vegetarianos. Você tem vários tipos de pasteizinhos. Você tem coxinhas tradicionais e recheadas com carne de jaca. Que mesmo se você comer carne, eu recomendo muito provar essas coxinhas. São deliciosas. Bolinhos diferentes, tem um escondidinho muito gostoso, como costuma ficar meio friozinho aqui de noite, é muito delícia. Vamos ver, você tem várias brusquetas, você tem umas mini pizzazinhas,
e vários itens assim, além daqueles clássicos só pra petiscar, como amendoinzinhos, uma batata rústica, uma batata frita. E algo muito especial que nós temos é uma abobrinha que é empanada em farinha panko, depois frita. É maravilhoso. E você tem algumas maioneses diferentes para serem servidas com os petiscos. Então, maionese de tabasco, de limão siciliano e a temperada, e maionese de abacate. Se você gosta de guacamole, eu recomendo muito a de abacate. O nosso restaurante é onde você vai encontrar desde o café da manhã até a sua janta. O café da manhã é cortesia da casa. Então, eu espero que você aproveite. Ele é servido até às 10 da manhã, então você tem bastante tempo para acordar aí. No café da manhã, nós temos uma variedade de comidas no buffet. Então, várias frutas, vários iogurtes com e sem lactose. Você tem leite, desde o de vaca, de cabra, de amêndoas, de arroz. Então, se você tem intolerância, você vai estar num prato cheio. Além dos típicos queijos, nós também servimos vegarella, que é a mussarela vegana. Então, são queijos feitos principalmente com castanhas, esses veganos que nós temos. E eles estão totalmente apontados no menu. Então, se você quiser uma mussarela normal, você não vai se confundir com a vegarella. Nós temos muita granola, açaí, iogurte. O açaí é muito gostoso porque ele é batidinho ali na hora. É muito refrescante. Além de pão de queijo, você tem pão francês, pães de formas, pães australianos, pães caseiros. Um dos mais gostosos é um de nozes, é um pouco doce. Eu aconselho você a comer com uma geleia. Novamente, nós fazemos a geleia aqui no nosso Hotel Fazenda. E uma coisa interessante pra você saber é que todo pãozinho é feito aqui. Então é particularmente artesanal e gostoso. Como disse, o de nozes é um dos meus prediletos. E o pão de queijo. Não dá pra ir errado com pão de queijo. Eu ainda não conheci uma pessoa que não gosta de pão de queijo, especialmente do nosso. No almoço e na janta, você tem todo o menu à la carte disponível. É apenas o café da manhã, que é nesse serviço de buffet, já que qualquer hóspede pode vir e comer, se você quiser comer mais de uma vez. Se você, por exemplo, acordou cedo, foi na piscina, andar a cavalo, depois você voltou, ficou com fominha, você pode ir novamente no café da manhã. Nosso jantar e nosso almoço totalmente serviço com os nossos garçons à la carte. Você tem carnes, você tem massas, você tem também alguns pratos especiais para veganos, tem uma mussarela de berinjela maravilhosa. E nós também temos, nós somos muito famosos pelo nosso filé mignon aqui. Então, os dois lados da questão. Todos os preços do restaurante são disponíveis lá e do bar também. Então, só te dando todos os detalhes de onde você está. Uma coisa interessante aqui, estava preenchendo a sua ficha e você também pode pedir café da manhã na cama, se você quiser. Então, é algo que você pode se interessar? Sim? Ok. Bem, o seu quarto é o 502, então vamos lá. Deixa eu pegar aqui um menu pra você. Aqui. Você pode ver então qualquer prato que você queira, bebidas. Como o café da manhã é totalmente cortesia, o serviço também no quarto é. Ok, já sabe o que vai pedir? Ok, então você 2 conjuntos de panquecas americanas com mel, geleia. Você gostaria da geleia de morango, de laranja, morango e goiaba. Ok, pra beber, um leite sem lactose, um Nescau, um colher de chá e café, não? Ok. Que tipo de chá? Chá verde.
uma maneira de ter a cafeína e sem comprometer. Uma salada de frutas, um bolinho, salada de frutas. As panquecas de americanas já são um pouquinho mais doces, né? Ok. Se você quiser fazer qualquer modificação nesse pedido, como eu disse, é só chave da velha. Ok. Então, você pode me passar, por favor, os dados de pagamento? Porque, como você sabe, vocês fizeram a reserva, mas ainda não tem o pagamento. Ok. Obrigada. Pode colocar sua senha aqui? Ok. Eu vou... Obrigada. Tudo certinho. Agora eu vou aqui. Esse aqui é um mapa da nossa propriedade. Então aqui você tem o salão principal, onde nós estamos, é onde tem a recepção e os restaurantes. Aqui, logo ao lado, você tem todos os quartos. O seu está no 5º andar, ok? Você sobe as escadas, você vai virar à direita. Você tá no 501, é o número ímpar, que também estará à sua direita, ok? Você tem tanto escadas quanto os elevadores, ok? O elevador fica logo ao lado da escada, não tem como errar. É melhor levar todas as suas malas pelo elevador, óbvio. Se você precisar de ajuda, ali, ok. Ali você já consegue ver que nós temos algumas pessoas dispostas a te ajudar. São os carregadores do hotel, ok? Quando você sai aqui da casa principal, no caminho, você vai ver as setas pro spa, que é próximo da piscina também, da piscina aquecida. A piscina de ondas é mais depois, um pouquinho depois, você vai ver que nós temos a primeira parte do pomar, depois a piscina de ondas, a piscina aquecida e a piscina infantil são bem próximas uma da outra, e o spa, ok? Se você seguir as placas, você vai ver que depois das piscinas, das de ondas, da infantil e no spa e a aquecida, você vai ver onde nós temos nosso estábulo com nossos cavalos, que são muito bem tratados. O grande pomar, se você quiser passear, é muito bonito. Nós temos o roseiral. O roseiral é maravilhoso. Eu realmente aconselho, se vocês quiserem, de repente, nós temos algumas cestas de piqueniques no restaurante, na hora do café da manhã. Algumas pessoas gostam de colocar algumas coisinhas e tomar café da manhã lá. É uma experiência muito romântica. O parque infantil também é lá. As nossas pistas de corridas e o lago. Algo muito importante a ser dito sobre o lago. Não é muito fundo, porém nós não recomendamos que você vá para lá sozinho, porque é um laguinho assim, não é muito grande, mas ele é grande o suficiente, tem uma correnteza suficiente para que nós realmente vamos indicar que, mesmo que tenha salva-vidas, por ele ser maior, por ser uma obra da natureza, você não vá sozinho e de modo algum vá nadar nele sem saber nadar, ok? Certo? Bem, acho que é isso. Vou te dar aqui a sua chave do quarto. Então, aqui está a chave do seu quarto. Ela só vai abrir o seu. E as camareiras têm uma chave mestra que abre todos os quartos. No entanto, você não tem que se preocupar, que elas sempre vão para falar que estão chegando. E o nosso serviço de quarto é apenas feito às 10 da manhã, quando termina o café, até às 4 da tarde. Então, algo pra você saber, então, temos essas 6 horas, onde é feito o trabalho de arrumação dos quartos. E o serviço de quarto em si, para atender todas as necessidades,
Se você quiser comer na cama alguma coisa do restaurante, você pode pedir os drinks do bar também pelo serviço de quarto. É só ligar aqui na recepção, ok? Então, aqui está a sua chave. Muito obrigada e eu espero que você curta muito sua estadia.